O prefeito de Conceição, Nilson Lacerda, entregou na manhã deste dia 22 de maio os certificados a 119 participantes dos diversos cursos profissionalizantes que foram ofertados pela Prefeitura de Conceição, um investimento de cerca de R$40 mil. Os cursos ofertados, coordenados pela Secretaria de Ação Social, foram mecânica de motos, serigrafia, atendente de vendas e cabeleireiro. O prefeito Nilson Lacerda, na sua fala, disse que a Prefeitura de Conceição tem uma imensa preocupação e compromisso com a profissionalização dos jovens de Conceição e, por isso, não medirá esforços para ofertar estes cursos para a população de Conceição. Com estes cursos, os jovens que receberam seus certificados estão capacitados para o mercado de trabalho e podem também abrir microempresas com a formação que agora eles adquiriram. Participaram desta cerimônia diversas autoridades, como vereadores, secretários municipais e as famílias dos participantes dos cursos.